For the Lord himself Porque o Senhor mesmo shall descend from descerá heaven do céu com alarido with the voice e of com the voz de arcanjo and with the e trumpet com of a God. trombeta de Deus. And the E os que dead morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Então nós, os que ficarmos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens para encontrar o Senhor nos ares. E assim estaremos para sempre com o Senhor. So you see that now. Então vocês estão That vendo is isso the agora? event here. Este é o evento aqui, That is this vision here, January 15th, desta visão aqui em 15 de janeiro, when they were lifted up to enter. quando eles foram levantados para He entrar. that speaks with you Este que fala com vocês has already heard the voice of the archangel já ouviu a voz do arcanjo and the command of God. e a ordem de Deus. I have heard the throne announcement. Eu já vi o anúncio do trono. So I know each and every word. I know each and every word. Então eu sei around cada the uma das I know palavras. each and every word. Yeah. Don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now my strength. He that speaks with you here, Este que fala com vocês aqui, he has heard every word ele ouviu cada palavra that the archangel will say on that day. que o arcanjo dirá naquele dia. Even the trumpet of God. Até mesmo a trombeta de Deus. Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV. Eu agora vou apresentar a forma como a trombeta soou pela primeira vez globalmente na TV. I'll present it for the first Eu time. vou apresentar pela primeira vez. The trumpet will sound in the sky A trombeta soará no céu like this. assim. That is how the trumpet will É sound. assim que a trombeta vai soar. É a primeira vez que eu estou liberando isso. The Lord is about to appear in the sky. O Senhor está prestes a aparecer no céu.